Atenção, internautas do Portal Process. Em 5 segundos, mais uma transmissão ao vivo. Voltamos a falar ao vivo aqui no Portal Process. Nós estamos aqui na Vila Pereira e aqui é o campo da Sociedade Esportiva Pereira. Eu vou conversar com o Francisco Amaragi Neto, Sensei Casquinha, porque infelizmente ele acabou encontrando o Paraná já sem vida aqui, aparentemente morte natural, mas o Sensei vai explicar pra gente melhor, né? Muito bem, então, o Sensei Casquinha. Sensei, é uma situação complicada, porque o Paraná passava por uma situação difícil. E aí a informação que nós tivemos é que você veio aqui nessa tarde, aqui por volta de que hora? Umas 4h30, mais ou menos? É, umas 4h30, 5 horas. E você veio aqui para ver se ele precisava de alguma coisa e teve uma surpresa desagradável. Exatamente, Fábio. O Paraná, ele é meio conhecido no meio do futebol amador de nossa cidade. Puta de umas pessoas, né? Excelente. Umas pessoas que muitos amigos aqui vêm ajudando ele. O Beto, né? O Baixinho, a Leninha, eu sim. E no momento ele estava com uma situação meio complicada aí, ô Fábio, e a gente, para não deixar desamparado na rua, né, a gente deu o pouso para ele aí. Meu diretor ligou para mim, que eu sou presidente do clube, que me caiu primeiro. Isso aí dava um pouso para ele aqui, até ele acertar a situação dele. Estava dormindo aqui na sede da Sociedade Esportiva Pereira. A gente deu aí para ele uma semana, né, até ele receber o pagamento dele, que já estava tudo certo já para ele já alugar uma casa, né? Que ele ia pegar o pagamento dele, que ele é aposentado, já pega o pagamento dele, já tá tudo certo para ele já alugar uma casinha para ele. Felizmente, Fábio, a gente vem aqui, né? A gente tá dando essa entrevista com o coração muito, né? Você sabe como é que é a situação, a gente tá muito triste, você entendeu, Fábio? É muito amigo da gente, você entendeu? Uma pessoa que sempre esteve no meio do futebol amador de nossa cidade, foi uma pessoa que teve história dentro da cidade como amigo e como jogador de futebol, Fábio. Felizmente foi uma perca, muito, muito, sei lá como dizer, uma perca... Muito sentida. Muito sentida, exatamente, Fábio. Uma perca muito... A gente fica sentido com essa fatalidade que aconteceu com o Paraná, você entendeu? Que a única coisa que a gente é só pedir para Deus, né? Guardar a alma dele num bom lugarzinho. Você entendeu? Isso que eu tenho só de falar, o Fábio. A gente está aqui até falando... É, eu tenho que fazer algumas perguntas, Sensei. Uhum. Entre elas, não tinha marcas de violência no corpo quando você chegou? Não. Foi Acionei o SAMU, fui lá, liguei para o SAMU. O médico SAMU conversou comigo, perguntou como é que ele estava. Falou, ó, ele está no chão caído aqui, está duro aqui no chão caído. Falou, o coração dele está batendo. Falou, ó... O coração dele, eu não entendo nada disso aí. A única coisa que eu sei é que tá duro no chão que tá. O médico já constatou lá. Ele estava no banheiro? Estava no banheiro, caído lá dentro do banheiro. E o SAMU já constatou que, né, que já veio a óbito. Depois já veio a perícia de Araquara também, já foi uma morte normal, você não teve constatação de nada. Morte natural mesmo. Isso, morte natural mesmo. Ele reclamava de alguma doença, Sensei? Ele comentava alguma coisa? Ô, Fábio, sim, ele tomava remédio, né? Que tinha problema de... Ele tinha problema, né? Que tomava sempre... a gente que de fato agora... O Beto pegou um monte de remédio dele aí, né? É. Tomava remédio pra cabeça, tomava remédio pra umas par de situação dele, coitado. Entendi. Sensei, nossos sentimentos então, você aí, todo o pessoal da Pereira... Né? E muito obrigado pela entrevista nessa hora difícil. Ô, Fábio, a gente agradece por essa entrevista, né, meu? A gente queria só dizer que Deus tem ele num bom lugar. É um moleque muito bom, nunca deu problema aqui na nossa sociedade. E foi uma morte aí, a gente não esperava essa morte dele. A gente tentou ajudar até onde a gente pôde ajudar, Fábio. 47 anos ele tinha, né? 47 anos, a gente deu abrigo para ele aqui na Pereira, até ele conseguir resolver o problema dele, a situação dele, que já estava resolvendo, tadinho. Mas felizmente, Fábio, aconteceu o que tinha que acontecer, isso aí... Tá certo. Tá bom, Fábio? Sensei, muito obrigado. Muito obrigado, Fábio, agradeço. Fábio Pereira para o Boletim Informativo do Jornal Processo, ao vivo.